É Manuele. Tic-tac, tic-tac, o relógio vai parar. Eu já sei que 1 hora 60 minutos tem. E sei também que 1 minuto 60 segundos contém. Vamos dar palmas para a Emanuele. Muito bem. E agora vai ser o Cláudio Ivan que vai ler o Gato Pedreiro. 1, 2, 3, 4. Por aqui passou um gato. 3, 4, 5, 6. Esse gato era pedreiro. 5, 6, 7, 8. Ele gostava de biscoito. 7, 8, 9, 10. E já casa. Muito bem.